bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. No seu horário que vocês vão ver esse vídeo, deixa o like, inscreva no canal. Tá vendo essa peça aí, ó? É o bloco do cesto e a ponta do câmbio. Vou mostrar lá atrás, que é o tanque da máquina. Olha o sacador, para tirar o câmbio. Tá vendo aí? É o tanque da máquina. Esse tanque aqui é de uma Braskem. Aqui é o cesto que foi tirado. Tá vendo que tá quebrado? Aqui o camarada tentou tirar e quebrou. Deixa o like, se inscreva no canal. Vou rodar aqui, ó, pra ver se ele solta. Olha o maçarico. Esse é o maçarico. Quando o técnico cobra do cliente, o cliente acha caro, porque às vezes também, né? Tem essa sugestão, tá sem dinheiro, tá com problema. As pessoas pegam na hora que ele mostra, você tá sem dinheiro. E aí o técnico vai fazer, e ele tem que ter cuidado de tirar para não quebrar, para não priorar. Porque tem que tacar fogo no meio do plástico e ver se a peça sai. Quando não quer sair, é um câmbio. Já está em 3 minutos e pouco, fora o que eu pausei. Está meio frio. Se aquece aqui, vai ver se ele sai. Aperta o sacador lá fora. Coisa ali tem um parafuso, quebrou dentro, tem que colocar de pé. Deixa lá, inscreva no canal. Depois como é que tira aqui o bloco de cesto. O cesto eu já tirei. Forçar muito quando aperta o sacador, quebra o câmbio, quebra esse pau, quebra tudo. Tem trazer aí? Essa aqui é boa. Já tá com o sacador forçando lá pra ficar. Agora para sair de calor. Deixa o like, se inscreva no canal. Uma vez eu fui fazer um desse aqui quase que eu ia lá na casa do cliente. Vou dar uma pausa aqui. E apertar o sacador lá. Vamos ver se dá pra ver lá. Vou apertar.
Gente, na verdade aqui, ó, desmontei, saiu. Aqui é o fogo, né, o maçarim. E aqui é o câmbio que eu tirei. Esse modelo de máquina, acontece muito disso. O câmbio saiu, tá quente, ó a fumaça. Não sei se tá dando pra vocês verem na imagem. Esse tambor aqui, ele furou. Por que furou? Porque eu engoli uma peça de roupa. Eu vou tirar aqui, vocês vão ver. Deixa eu lá, inscreva no canal, já mostro. Gente, eu vou tirar lá, vocês vão ver. Eu tirei a base e ela já até quebrou a ponta aqui. Mas foi outro camarada que tentou desmontar. Aí trouxe aqui pra mim. Tá vendo um retentor aqui, ó? Tá furado o tambor. Aqui o negócio que eu tava esquentando pra sair. Dá pra ver? O tambor aqui tá furado. Ele furou bem aqui assim. É que agora ele derreteu com fogo, né? E o tanque já tá perdido também. Deixa eu lá, inscreva no canal. Esse é o birinate que eu tirei. Isso aqui. Ó, o câmbio enganchado no sacador, né? A base onde vai o rolamento, que aqui é o rolamento, ó. Rolamento. E vai preso aqui, ó. Tá desmontado. Deixa o like, inscreva no canal. Esse é o cesto. Estragado. O maçarico que a gente usou para ajudar a sair. Certo? E aqui tá quebrado. Quebrou o parafuso dentro. Aqui é só outra peça. Deixa o like, inscreva no canal. Fica com Deus. É um cesto da Brastem. Mas a Consul também tem o mesmo cesto. Fica com Deus. Outra coisa, não esquece dos likes.